Cláudia Salazar, 7. Compareceram 227 eleitores. 38. Essenil de Alves, 10. Patrícia Magna, 11. Ok. Carmen Aragão, 2. Luciane, 18. Débora Mendonça, 27. Mariane Oliveira, 6. Compareceram 212 eleitores. Caroline Viana, 11. Compareceram 174 eleitores. Marli Moura, 63. Professor Francisco, 41. Luciane, 15. Colégio Bombeiro Militar. Daíne Islana, 10. A nova, né? Ah, tá. Urna 10, ela estava lá no Itapé Curuzim, na escola Marli também. Tem que ser ela novamente, normal. Agora eles conseguiram colocar a foto. Urna 11, estava na escola Adolfo Medeiros. Urna 11, estava na escola Adolfo Medeiros. Valeu, cara. Obrigado. Valeu. Compareceram 243 eleitores. Marli Moura, 68. Caroline Viana, 12. Daíne Islana, 12. Essenil de Alves, 7. Rita de Cássia, 3. 3, Rita de Cássia. Patrícia Magna, 31. Jane Oliveira, 5. Carlinha Aragão, 20. Professor Francisco, 32. Luciane, 8. Débora Mendonça, 16. Mauriane Oliveira, 15. Antônia Keila, 4. E Cláudia Salazar, 9. 265. Marli Moura, 40. Caroline Viana, 16. Daiane Islana, 17. Estenil de Alves, 7. Rita de Cássia, 26. Patrícia Magna, 29. Jane Oliveira, 1. Carlene Aragão,
24. Professor Francisco, 12. Luciane, 20. Débora Mendonça, 41. Mauriane Oliveira, 15. Antônia Keila, 8. Cláudia Salazar, 9. Luciane, 8. Débora Mendonça, 24. Queria que você destacasse qual a importância, né, de poder agora também fazer parte, né? Uma vez que você agora é considerada eleita, né? Isso. É muito importante, né? E a gente está aqui à disposição da população aqui da nossa cidade. Inclusive, eu quero agradecer a todos os caixinhas que confiaram em mim e eis-nos aqui a trabalhar. Maravilha. Obrigada, Enes. Como é poder para você, mais uma vez escolhida, né, pela população, para continuar trabalhando aí com você? Trabalho, vamos continuar aí na ativa, né? Fazendo, né, o que temos feito de melhor, que é zelar pelo cumprimento dos direitos das crianças e dos adolescentes. É agora integrante do conselho. Sim. É, o trabalho deu resultado realmente. Como é que você se sente agora como integrante, né, desse grande órgão, né? Nossa, é um misto de emoção que eu não sei nem explicar direito, porque para esse tipo de eleição há muitos desafios para os candidatos, né? Verdade. Principalmente conseguir fazer com que o eleitor vá à urna. Mas graças a Deus, nessa campanha, eu consegui mobilizar junto com aquelas pessoas que estavam ali me ajudando a mobilizar e fazer com que o eleitor se fosse às urnas, tanto que está aí o resultado, 614 votos. E tenho somente a agradecer em primeiro lugar a Deus e as demais pessoas, cada um, por cada voto e por cada apoio para conquistar outros votos. Carlene, feliz com o resultado, queria que você dissesse qual a satisfação em ter sido eleita, né? Olha, é muito gratificante estar aqui hoje e conseguir esses 448 votos, que a gente lutou muito, muita luta para a gente conseguir esse objetivo, que era ficar, dar continuidade nesse trabalho. Então eu quero agradecer a cada pessoa que correu, que foi atrás, que deu aquele voto de confiança, que confiou em mim para me poder dar continuidade. Então é só gratidão a Deus e por todo mundo que me ajudou, minha família, toda a comunidade, amigos, porque é isso que é mais importante na vida da gente. Vai ser possível continuar com o trabalho, né? Com a satisfação de ter sido escolhida mais uma vez. Né? Eu quero dizer que é uma imensa gratidão, primeiramente a Deus, aos meus familiares, os meus amigos, meus vizinhos, todos que junto comigo partilharam desse momento. Momento este de dar continuidade, como eu disse, a esse trabalho de tão grande importância, que é o cuidado, assegurar o cuidado das nossas crianças e adolescentes. É um enorme prazer poder continuar trabalhando, como eu disse, não acabou este trabalho. Estou aí na garra, sem medo, sem temer, porque uma mulher eu sou, de coragem, para garantir o direito de todas as nossas crianças e adolescentes. Meu muito obrigada a toda a sociedade, a toda Caxias, o modo especial que cada um tiveram ao meu favor. Hoje, como é que você avalia o resultado aí de todo esse trabalho da CNGCA junto com a comissão? Hoje a gente entrega um resultado para a população de Caxias satisfatório. Né? A gente percebeu que houve um grande número de presentes nessa eleição e hoje, nesse exato momento que terminou agora há pouco, apresentamos para os presentes os 5 conselheiros eleitos, né? Nós entregamos o resultado parcial e agora vai tramitar um outro processo para sair o resultado oficial da eleição. Kátia, qual a avaliação que você faz aí do trabalho que foi feito? E realmente foi um sucesso? Não houveram assim, grandes problemas, realmente. Não, até o momento a gente não teve problema. É um processo que não se finda aqui agora com essa apuração dos votos, né? A gente segue ainda com um calendário onde ainda vai ter o período de aberto para recurso, né? Dos candidatos que queira contestar alguma coisa, mas assim, como um todo foi um processo que a gente ficou feliz.
é uma eleição que, como não é obrigatória, precisa sim passar por todo esse processo de conscientização da população pela importância. E mesmo assim a gente ficou feliz pelo número de pessoas que compareceram, né? Então a gente teve um número muito maior, né, lógico, do que na eleição passada. E a tendência é essa, né, de que cada eleição a gente tenha um maior público, que a gente consiga ter uma estrutura maior para que a gente possa, daqui um dia, quem sabe, fazer uma eleição dessa com 20 mil eleitores a mais, né?